As vagas de calor vão tornar-se tão extremas que a vida humana vai deixar de ser sustentável em certas regiões do mundo, como no Corno de África e no Sudoeste Asiático. A conclusão é de um relatório publicado pelas Nações Unidas e pela Cruz Vermelha. O documento antecede a COP27 da ONU, que acontece no próximo mês no Egito. Os países frágeis vão ter que lidar com perdas e danos mortais causados pelo calor extremo quando são inequívoca, clara e, evidentemente, os menos responsáveis pelas mudanças climáticas. Os países mais ricos têm recursos para ajudar os povos a adaptarem-se e fizeram promessas de fazê-lo. Os mais pobres não são responsáveis por essas ondas de calor torturantes, nem têm esses recursos. O documento diz que entre 2010 e 2019 morreram mais de 70 mil pessoas devido a 38 vagas de calor. A ONU e a Cruz Vermelha alertam os países mais ricos para medidas imediatas de combate às alterações do clima, para evitar que o planeta fique mais e mais quente. O sistema humanitário não está equipado. Não está equipado para lidar com crises desta escala por conta própria. Já estamos com falta de fundos e de recursos para enfrentar algumas das piores crises humanitárias deste ano, incluindo a fome iminente no Corno de África. Já temos um programa global de 50 mil milhões de dólares, para o qual já recolhemos cerca de 20. Já estamos em déficit. Uma das soluções apresentadas é a criação de abrigos de emergência contra o calor, uma espécie de bolha de ar-condicionado que sirva de escudo a quem viva nestas regiões, que possam vir a ter temperaturas mortais no futuro. É especializado na alimentação natural e holística para todo tipo de animal de estimação. Em pleno crescimento, Patigrife é uma grande referência no bem-estar e serviço de higiene ao seu animal. Com 60 lojas em todo o Quebec, Patigrife oferece produtos saudáveis 100% canadianos. Franquias disponíveis. Intermarché Universal. Há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes. Especialista no corte de carne. Enchidos da casa. Queijos de Portugal. O maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968, situado na Montreal e canto com o Colonial. Salud, família, dinheiro, trabajo, amor. Cinco gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te-á a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venga a consultar-me, eu sou o xamã del amor.
Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edith há 22 anos na comunidade portuguesa. E pesaram. É a marca de alianças de casamento ou anéis de noivado? Que modelo gosta mais? Ouro branco, bicolor ou rosa? Que modelo gosta mais? Diamantes ou zircónias? Pesaram. O requinte que o seu casamento merece. Encomende já. No nosso site pesaram.com. WhatsApp 96 70 42 352. O envio é gratuito. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Ora, muito bons dias, muito obrigado pela vossa presença nesta linda manhã de outubro aqui em Brossard. Estamos na minha circunscrição e tenho a grande honra de acolher aqui pela primeira vez o deputado eleito pela circunscrição fora da Europa nas últimas eleições portuguesas, portanto em janeiro, o excelentíssimo senhor doutor António Malódia Abreu, que veio nos visitar. É a primeira vez em Montreal, na verdade, primeira vez em Montreal, não é a primeira vez no Canadá, mas a primeira vez em Montreal. E, bom, já começámos uma conversa interessantíssima ontem sobre, enfim, as matérias que nos ocupam em relação aos nossos constituintes respectivos, não é? E estamos muito, muito contentes que nos tenha vindo visitar. Esperemos que a próxima vez seja um bocadinho mais longa a visita. Vai ser, certamente. Eu queria, antes de mais, agradecer-lhe muito a oportunidade que tive de estar consigo, com a senhora deputada Alexandra Mendes, e dizer-lhe que, senhora deputada, é, enfim, num conjunto muito restrito de portugueses que são eleitos para tão altos cargos, um orgulho enorme para Portugal. Obrigado. Não tenho dúvidas nenhumas disso, e espero que a sua presença naturalmente no Parlamento seja um incentivo às relações entre o Canadá e Portugal, e naturalmente também uma ligação importante às comunidades portuguesas, aí sendo mais do meu interesse, porque fui eleito pelo Círculo Eleitoral de Fora da Europa, portanto pela nossa diáspora que está para além da fronteira entre o Atlântico e os Urais. Este ano é a segunda vez que estou aqui no Canadá. Na primeira vez em janeiro não tive oportunidade de cá vir. Vim desta vez, fiz questão de vir desta vez não só a Toronto novamente, mas onde está uma grande parte da comunidade portuguesa aqui no Canadá, uma comunidade muito laboriosa, muito trabalhadora, que ganha a vida a pulso, para dar de comer aos seus filhos e para poder progredir na sua vida. É assim em todo o mundo. A comunidade portuguesa é uma comunidade muito reconhecida pelo seu trabalho. E também mantendo um amor às suas raízes, às suas tradições, à sua cultura pátria, ao seu chão pátrio, mas também integrando-se bem na parece-me a mim que também aqui no Canadá se verifica o mesmo, integrando-se muito bem nos países onde está. Em todos os países que eu tenho visitado, eu sou um viajante por natureza, não só porque gosto, devo confessá-lo sem pejo, mas também porque tenho a obrigação e o dever de estar junto. É, digamos, a minha política é estar próximo, é a proximidade, estar junto dos portugueses. E entre esses portugueses encontra-se também a senhora deputada, e aqueles portugueses que optaram pela via política,
que é também uma missão. A política deve ser entendida nesse sentido. A política muitas vezes é depreciada, infelizmente, mas a política é, muitas vezes, deve ser a missão que nós temos de servir causas e servir os outros. Eu, pelo menos, entendo assim. De causas e de servir os outros. E de pessoas. E de pessoas, sem dúvida nenhuma. Para mim, portanto, é preciso estar junto das pessoas, não é? Isso partilho profundamente, e aliás foi uma das nossas conversas ontem. Para mim, a grande beleza do nosso sistema político aqui no Canadá, que é um sistema baseado no sistema do Westminster, é precisamente essa proximidade com os nossos constituintes. Eu, para mim, não concebo fazer este trabalho sem ter este contacto. Estamos aqui no meu escritório, hoje, no meu gabinete em Brossard, este contacto que eu posso ter diretamente com os meus concidadãos, que batem à porta, bem, enfim, nem precisam de bater, abrem a porta, vêm ver, vêm nos consultar, porque é para isso que eu faço política, é para os servir, é para lhes dar o máximo de apoio possível e os ajudar a resolverem, enfim, no nosso caso, problemas com o Governo Federal. No Canadá isto, temos vários níveis, não é? Temos os provinciais e temos o federal, mas é sobretudo para isso que me... Olá a todos, estamos no gabinete da nossa deputada federal, Alexandra Mendes. Nós temos a honra de ter também entre nós o senhor deputado da Assembleia da República, Dr. Malo, a quem passamos a saudar. Ele também é o responsável desta comunidade que existe para além de Europa, fora da Europa. Dr. Malo, bem-vindo até nós. Muito obrigado. É um gosto estar convosco, estar aqui em Montreal. É a primeira vez, aliás, que tenho a oportunidade de estar em Montreal, mas garantidamente não será a última, porque foi uma visita de médico, uma visita rápida, que eu não podia deixar de fazer, mas que me obriga a vir muito brevemente novamente a Montreal para contactar as associações, as organizações portuguesas, os portugueses que cá se encontram também, para além daqueles naturalmente com quem estive, nomeadamente com a nossa deputada, que é um orgulho para Portugal. Eu vim cá também dizer-lhe isso a ela, que é um orgulho ter uma luso-canadiana como deputada na Câmara dos Comuns do Canadá. Parlamento, exatamente. Senhor deputado, traz por aqui exatamente o quê? O que é que o senhor realmente tem observado desta visita que tem feito desde uma ponta do Canadá até a outra, quase completa, porque isto é difícil, o país é enorme. Claro. Eu, nesta visita, já tinha estado no Canadá este ano, portanto é a segunda viagem que eu faço ao Canadá, aliás, às grandes comunidades, onde incluo o Canadá, portanto, o Canadá, os Estados Unidos, o Brasil, a Venezuela, as grandes comunidades portuguesas. Eu farei sempre, em princípio, duas visitas por ano, porque depois tenho outras visitas, outros contactos que tenho que fazer com as comunidades portuguesas. Portanto, estive desta vez não só em Toronto, como tinha estado da outra, estive também em Ottawa, junto da nossa representação no Canadá, com quem pude trocar um conjunto de opiniões sobre a situação da nossa rede consular, que é sempre um problema que está, digamos, em cima da mesa, na agenda política. O reforço decisivo da nossa rede consular é muito importante, porque a nossa rede consular é a forma de se dar uma resposta mais rápida, mais eficiente, às necessidades dos portugueses que estão espalhados pelo mundo e, sobretudo, que estão mais longe de Portugal. Quanto mais longe de Portugal, mais rapidamente precisam de boas respostas de Portugal às suas necessidades. Porque quem está ali na Europa, quem está em Paris ou quem está em Londres, num pulo está em Portugal e pode tratar dos seus documentos em Portugal, como muitos, aliás, o fazem por não ter resposta na rede consular. Agora, quem está longe da pátria, quem está muito longe e não tem resposta eficaz, essas situações têm que ser resolvidas. E depois, finalmente, estou aqui em Montreal, onde terei os contactos possíveis nesta visita de médico, volto a repetir, mas que prometo voltar aqui para conhecer melhor esta cidade, esta região, de forma a poder praticar aquilo que eu tenho defendido desde o princípio, que é a minha política, que é uma política de proximidade. É evidente que eu estou sempre disponível para que falem comigo, sempre disponível para que me contactem,
não rejeito, não enjeito nenhum contacto, tento sempre fazer o melhor de mim, dando resposta às questões que me são colocadas, mas tenho que vir ao encontro dos portugueses, que é esse o meu dever, é a minha obrigação, e eu costumo cumprir os meus deveres. E disse bem hoje aqui nesta conferência no gabinete da nossa deputada federal, há aqui uma necessidade urgente de se olhar mais para as comunidades e o que é que se trabalha de próximo em função dos consulados, que estes consulados não têm sido eficazes. Este impasse das pessoas conseguirem de cara a cara fazerem as suas, resolver os seus problemas e... Há aqui uma lacuna que tem de ser resolvida e os consulados têm falta de pessoal. As pessoas, se querem resolver os seus problemas pessoalmente, já não se faz. Como é que se resolve então com as pessoas com mais idade? Pois, eu não se pense que a máquina, que o telemóvel, o que quer que seja, substitui as pessoas. Uhum. E, portanto, nós nos últimos anos perdemos cerca de metade dos recursos humanos da nossa rede consular. Uhum. Ora, passar de 2.000 e tal funcionários para menos de 1.000 funcionários é uma perda brutal, porque muitos dos assuntos, sobretudo em locais onde a comunidade está muito envelhecida e precisa de falar, precisa de uma palavra, precisa de resolver os seus problemas por telefone, para ter um conselho, que parece absurdo para muitos, mas que só assim é possível, isto só se resolve com um reforço grande dos recursos humanos nos consulados. Não só nos que existem, como também, do meu ponto de vista, devem ser criados em sítios ainda mais distantes, consulados honorários, escritórios consulares, para chegar mais perto das pessoas, porque há sítios no mundo onde é preciso fazer 1.000 quilómetros, por exemplo, para conseguir ir a um consulado mais perto. E isso não se justifica num país que tem uma diáspora imensa e que conta muito com a sua diáspora, com as suas comunidades. Se nós contamos tanto com as nossas comunidades, nós temos que estar presentes junto das comunidades. E, portanto, a rede consular é muito importante. Eu estou à espera agora de começar a estudar o Orçamento de Estado que foi apresentado esta semana, de forma a poder questionar o Ministro, o Secretário de Estado, os vários Secretários de Estado, nomeadamente o Secretário de Estado das Comunidades, sobre o prometido reforço da rede consular, que eu espero que se cumpra naturalmente. A minha política não é uma política de gritar, de falar muito alto, é de falar, naturalmente, porque a política faz-se falando, faz-se pela palavra, mas é uma política de tentar ajudar a resolver os problemas, a bem, digamos assim, mais do que gritar, a resolver os problemas. Quando não se resolvem, temos naturalmente que utilizar outros meios. Aqui outro assunto que foi comentado em relação às associações que defendem sempre a cultura, a nossa bandeira, está sempre viva devido a elas que trabalham em prol. Como é que elas agora poderão funcionar se algumas encerraram porque não tiveram ajuda do governo português? E como é que se irá tratar futuramente? Porque nós olhamos para a língua, ela está um bocadinho ao abandono. Isto é um facto. Sem dúvida, sem dúvida. Nós vimos nas escolas, não é? Sem dúvida. Há aqui três aspectos que eu diria que me preocupam para além da rede consular. Um primeiro aspecto, não por esta ordem de prioridades, mas um primeiro aspecto é o dos apoios ao associativismo na diáspora. Sobretudo com este momento da pandemia e as pessoas não poderem ir às associações, diminuiu a capacidade financeira dessas associações, dessas casas que estão espalhadas por todo o mundo e que eram e que são um ponto de encontro dos portugueses, onde se fala português, onde há um grande convívio e onde há também uma prática das nossas tradições, da nossa cultura, um apelo às nossas raízes, à alma de ser português e, portanto, é preciso um reforço substancial dos apoios, sobretudo neste momento difícil que atravessam, para muitas delas que têm décadas de vida, poderem, digamos assim, reanimar-se para voltar a ter a sua atividade. Um segundo aspecto que para mim também é muito importante, para além das associações, é o dos apoios que devem ser dados à língua portuguesa. Aqui no Canadá, nomeadamente, havia aqui um leitorado em Montreal que se perdeu.
É lamentável que isso aconteça. Eu sou a favor de um grande reforço na língua portuguesa, de uma grande aposta na língua portuguesa, de várias formas, entre elas esse dos leitorados, outro das escolas portuguesas, mas um grande apoio no ensino do português, no ensino da língua portuguesa, como língua para as gerações que cá estão, para as segundas gerações, para as terceiras gerações. E, finalmente, há quem também salvaguarde muita língua e, às vezes, nota-se pouco que são importantes em termos de língua, mas são, sobretudo, em termos de ligação de Portugal às comunidades e também entre as comunidades, que são a nossa comunicação social na diáspora. Eu gosto muito dessa palavra que argumentou. Permita-me só lhe fazer essa questão, porque a uma dada altura tivemos um encontro com o Presidente da República, todo este laço da comunicação social que esteve presente no Porto, e eu recordo muito bem que o Sr. Presidente disse que iria trabalhar na questão da diáspora, fazer a ponte com a comunicação social daqui, sim, com a de Portugal, e isto não tem funcionado. Como é que poderemos resolver para que a comunicação social daqui tenha essa ajuda para levar esta transmissão daquilo que é necessário, de que os portugueses se sintam atualizados e que saibam de lá o que se passa aqui e os daqui que saibam o que se passa de lá? Temos que, o mais rapidamente possível, não me parece muito difícil, o mais rapidamente possível criar mecanismos em que haja uma facilitação dos contactos entre a comunicação social que está em Portugal e a que está na diáspora e um apoio efetivo à comunicação social da diáspora, que muitos deles precisam de ser apoiados, porque são muito importantes que existam. Estou-me a lembrar agora, longe do Canadá, de um grande jornal que é o Século de Joanesburgo, que na África do Sul era o jornal da comunidade portuguesa, um jornal centenário e que fechou. Isto não pode acontecer e é preciso tomar muita atenção a estes aspectos, tanto o aspecto da ligação da comunicação social portuguesa, das notícias de Portugal junto da diáspora, como vice-versa, digamos assim. Temos que encontrar aqui formas de interpenetração da comunicação social que está em Portugal e que está fora de Portugal, e temos que dar uma ajuda efetiva, limpa, séria, transparente aos órgãos de comunicação social da diáspora, que são muito importantes na divulgação das atividades das nossas comunidades, mas também por ser falada em português. A terminar, Sr. Deputado, o que eu lhe pergunto é em relação a esta questão de nós estarmos sempre com os olhos postos nos indocumentados. O senhor está ao par deste dossiê? Sim, sim, estou ao par do que se passa. E então? Eu julgo que temos que fazer muitos esforços para que esse assunto se resolva o mais depressa possível. Tenho muitas esperanças que se resolva. Eu julgo que se está a trabalhar nesse aspecto. Sei que se está a trabalhar nesse aspecto e que rapidamente talvez se possa resolver esse assunto. Mas é um assunto que cabe à diplomacia, mas a diplomacia tem que ser eficaz. Tem avançado para melhoria ou está estagnado? Eu julgo que vai avançar para melhoria. Tenho esperanças. Senhor, a esperança é a última a morrer. A esperança nunca desespera, disse um grande poeta português e transmontano, Miguel Torga. E agora, daqui, deste gabinete, vamos até onde? Vamos visitar agora, o Parque de Portugal? Vamos também estar com o membro do Conselho das Comunidades Portuguesas, o nosso conselheiro, Daniel, e depois regresso a Toronto e depois vou para os Açores também falar da diáspora com os responsáveis do Governo dos Açores sobre a diáspora e depois continuarei muito atento ao que se passa nas nossas comunidades. Eu sei que o tempo é muito curto, mas deve ter observado como é que esta comunidade portuguesa em Montreal tem trabalhado, está implantada. Tem alguma opinião final sobre isso? Não, sim, tenho boas informações, tanto assim que me obriga, sem dúvida nenhuma, a cá voltar para conhecer in loco o trabalho da comunidade portuguesa, aquilo que tem feito e, sobretudo, dar-lhe uma palavra de alento, uma palavra de esperança, uma palavra de incentivo e agradecer-lhes. A gratidão é um sentimento que está presente em mim e devo essa palavra aos portugueses que na diáspora mantêm viva a alma portuguesa. Muito obrigada por ter vindo e por estar aqui um pouco connosco para expressar aquilo que tem posto como esforço na sua vinda. Muito obrigada. Boníssima lembrança para agradecer a forma como
Muito recebeu, obrigado, pela forma, por todas as, enfim, a troca de opiniões que nós tivemos, pelo muito agradável convívio que mantivemos, obrigado, também. E são duas coisas muito simples. Uma é mais pessoal. Eu este ano publiquei um livro que se chama Os Negócios Estrangeiros nos Programas dos Governos Constitucionais, com um amigo meu que foi diplomata, o José António Galás, que esteve em Washington, na África do Sul, em Madrid, em Londres, mas é sobretudo a continuação de outro livro que eu fiz sozinho sobre saúde. O que é? É a compilação dos programas dos governos constitucionais desde 76, portanto o primeiro governo de Mário Soares até o último de António Costa, depois uma pequena, digamos, crítica, ou análise, se quiser, a cada um dos programas, e uma visão geral da política externa portuguesa ao longo, desde 1976 até à atualidade. Portanto, esta é uma oferta mais pessoal. Enfim, fiz-lhe uma pequena dedicatória. Agradeço imenso, e ofereço-lhe este livro. E finalmente, então, da parte da Assembleia, ofereço-lhe uma raridade, mas é uma coisa que nós temos para oferecer. O que é isto? É exatamente na justa medida e a cópia exata daquilo que foi a Constituição, a primeira Constituição da República Portuguesa. De 1911. De 1911, a implantação da República foi em 5 de outubro de 1910. Portanto, estamos a falar da Constituição Republicana. Enfim, houve Constituições ainda monárquicas, não é? Mas pronto, esta é a primeira, uma réplica com a assinatura de todos os deputados que foram constituintes de 1911. Isso é um tesouro. Tem as assinaturas todas, é uma recordação. Aqui mais uma recordação da Assembleia da República Portuguesa. Tenho muito gosto também em deixar esta lembrança. Isto é realmente um tesouro. Muitíssimo obrigado. Isto, no fundo, digamos, é um pequeno gesto, uma pequena lembrança para agradecer a forma como proporcionou o nosso encontro. Eram eleitos por 3 anos, já. Exatamente. Eu sou a favor de 5. Sim, para se fazer alguma coisa, às vezes, no mínimo 4, absolutamente. No mínimo 4, é verdade. Absolutamente. É verdade. Muitíssimo obrigado, foi um enorme prazer, gostei imenso do nosso primeiro contacto e espero que, não só com a comunidade, mas, enfim, connosco, parlamentares, hajam outras oportunidades de mantermos contacto. Muito obrigada a vós de nos terem acompanhado e até à próxima. A padaria portuguesa precisa de padeiro com experiência. Folga aos sábados, domingos e segundas-feiras. Telefone 450 434 4150.